Oi, meus amores, tudo bem com vocês? Hoje é quinta-feira e para iniciar a nossa chamadinha, nós vamos usar a música O Palhacinho de Brinquedo. Tem que fazer uma careta bem engraçada quando eu mostrar a foto, combinado? Eu quero ver! Palhacinho de brinquedo, sua cara feia não me causa medo. Eu tenho medo, sabe do quê? Da careta que a Protamiris vai fazer. Que susto, Protamiris! Palhacinho de brinquedo, sua cara feia não me causa medo. Eu tenho medo, sabe do quê? Da careta que o Antônio vai fazer. Ai, que susto, Antônio! Palhacinho de brinquedo, sua cara feia não me causa medo. Eu tenho medo, sabe do quê? Da careta que a Antonella vai fazer. Ah, que susto, Antonella! Palhacinho de brinquedo, sua cara feia não me causa medo. Eu tenho medo, sabe do quê? Da careta que a Maia vai fazer. Palhacinho de brinquedo, sua cara feia não me causa medo. Eu tenho medo, sabe do quê? Da careta que a Rafaela vai fazer. Palhacinho de brinquedo, sua cara feia não me causa medo. Eu tenho medo, sabe do quê? Da careta que o Bento vai fazer. Ai, que susto, Bento! Palhacinho de brinquedo, sua cara feia não me causa medo. Eu tenho medo, sabe do quê? Da careta que o Enzo Panigali vai fazer. Palhacinho de brinquedo, sua cara feia não me causa medo. Eu tenho medo, sabe do quê? Da careta que a Bela vai fazer. Palhacinho de brinquedo, sua cara feia não me causa medo. Eu tenho medo, sabe do quê? Da careta que a Alice vai fazer. Ai, que susto, Alice! Palhacinho de brinquedo, sua cara feia não me causa medo. Eu tenho medo, sabe do quê? Da careta que o Bernardo Melo vai fazer. Palhacinho de brinquedo, sua cara feia não me causa medo. Eu tenho medo, sabe do quê? Da careta que o Enzo vai fazer. Palhacinho de brinquedo, sua cara feia não me causa medo. Eu tenho medo, sabe do quê? Da careta que o Bernardo Santin vai fazer. Palhacinho de brinquedo, sua cara feia não me causa medo. Eu tenho medo, sabe do quê? Da careta que o Eduardo vai fazer. Ai, que susto, Eduardo! Palhacinho de brinquedo, sua cara feia não me causa medo. Eu tenho medo, sabe do quê? Da careta que a Catarina vai fazer. Ah, que medo! Agora nós vamos para o calendário descobrir que dia é hoje. E hoje nós vamos fazer um pouquinho diferente. Vocês têm que me ajudar, tá bom? Ó, eu já coloquei aqui na lousa. Então, ó, hoje é dia 25, 2 e o 5 do mês de junho de 2020. Aqui, ó, na nossa
Primeira atividade, ó, número 1, foi a chamada. A número 2 é a rotina. A número 3, aqui, ó, essa palavrinha aqui azul, é a proposta. Hoje nós vamos conhecer algumas riquezas da China. A número 4, a palavrinha que está em verde, é a atividade. E a número 5, que está de laranja, é uma história que eu vou contar. O nome da história é Eu. E por último, o número 6, que está aqui de amarelo, é o desafio do dia, tá bom? Então vamos lá. Lembrei, hoje é quinta-feira. Hoje tem aula da professora Jéssica, professora de música. Então eu vou colar aqui para não esquecer. Combinado? Então vamos lá. Hoje, como proposta, nós vamos conhecer as riquezas da China. Nós vamos conhecer algumas obras da China e elas são brilhosas. Então eu vou mostrar para vocês, tá bom? Essas obras da China, elas são feitas com ouro, por isso que elas brilham muito. Então, elas têm um grande valor. É as riquezas da China. Durante o vídeo, nós vamos observar a sua cor, o seu brilho e as formas, os desenhos das obras da China. E agora, como atividade, nós vamos criar uma arte que brilha, uma arte parecida com a obra chinesa. Então, no kit de vocês, tem esse papel espelhado e ele brilha bastante. Então, nós vamos picar esse papel. Ele é um pouquinho duro, ó. Então, a gente vai precisar da ajuda da mamãe e do papai. Com uma tesoura, eles vão dar uns piquezinhos assim, ó, para facilitar na hora que for rasgar. Ó. Vou mostrar para vocês, ó. Rasgar o papel. Depois de rasgar esse papel, vamos precisar de uma folha canson que está no kit de vocês e vamos precisar de cola para colar esses papéis picados na folha, tá bom? E aí nessa folha branca nós vamos criar a nossa arte que brilha, tá bom? A arte chinesa, ela tem muito brilho. Então, com esses papéis que você picou, você vai criar a sua própria arte, tá bom? Use a sua criatividade. E agora que terminamos a nossa atividade, eu vou contar uma história, mas antes tem a música, tá bom? Eu vou contar uma história, agora atenção, que começa bem no meio da palma da minha mão. Bem no meio tem uma linha ligada ao coração, que sabia dessa história antes mesmo da canção. Da sua mão, da sua mão, da sua mão. O nome da história é Eu. Quem escreveu essa história foi Janaína Tokitaka. Coloca os óculos do vovô e veja o mundo inteirinho, a montanha mais imensa e o menor dos passarinhos. Calço a chuteira do meu irmão e viro um craque do futebol. Ganho todos os campeonatos, faça chuva ou faça sol. Pedalo a bicicleta da minha prima por céu e por terra e em menos de 5 minutos visito o Japão e a Inglaterra. Leio os livros do papai e aprendo um pouco de tudo sobre tratores, leões e planetas, magos barbudos e reis barrigudos.
Toco a música que quiser, eu sou um pianista feliz. Quando estou no piano da vovó, o planeta pede bis. Sou um super-herói da história e com os lápis da mamãe desenho meu próprio gibi. Os vilões, eu os proibi. Volto a ser pequeno no cobertor do meu irmãozinho. Fico todo enrolado, quentinho, quentinho. Posso latir, ruivar, rosnar na casinha do cachorro, correr atrás de uma bola, ter o dia só para brincar. Visto meu pijama quando chega o fim do dia. É muito bom ser tudo isso, mas ser eu mesmo é uma alegria. Fim. E o desafio do dia hoje é muito importante. É uma missão. Vocês terão que observar o céu durante a noite e fazer uma lista das coisas que tem no céu. Guarda essa lista que amanhã nós vamos fazer uma atividade, tá bom? Um grande beijo, até amanhã e não esqueçam que hoje tem a aula da professora Jéssica, aula de música, tá? Tchau, turminha!